Olá, boa tarde, sejam muito bem-vindos a esta sexta-feira, dia 30 de abril de 2021, com aquela empolgação da aula do Meet, né, que nós tivemos ontem, e vocês vão ter a oportunidade, terça-feira que vem, de assistir novamente mais uma aula, ok? Gente, mas hoje nós temos atividades na apostila impressa que tá aí com vocês, tá? Eu vou pedir mais um favorzinho para vocês. Eu quero que vocês confiram as atividades impressas para depois entregar para o papai domingo à noite. Esse foi o compromisso que vocês tiveram comigo no Meet ontem. Vocês vão fazer as atividades, domingo à noite vocês vão entregar para o papai, a mamãe ou o responsável que irá trazer para a escola na segunda ou terça-feira, certo? Gente, revisem os conteúdos que nós falamos no Meet, serviu para que vocês fizessem alguns ajustes, algumas correções na atividade, ok? Aguardo segunda ou terça-feira a entrega de vocês, a entrega das atividades que vocês fizeram em casa, ok? Sempre pensando que, gente, nós temos que fazer uma avaliação. Essa avaliação vem através das atividades que vocês nos entregam. Por isso, o capricho, a observação se está tudo correto, realizado como o enunciado está pedindo, ok? Hoje, sexta-feira, nós teremos 2 aulas de ciências e 2 aulas de língua portuguesa. Vou reforçar, os livros estão com a professora e na próxima semana vocês terão eles de volta. E de acordo com o dia, a professora vai dizer a vocês qual atividade do livro vocês deverão fazer também fora as atividades impressas, tá? Ontem na aula do Meet nós também falamos sobre as próximas atividades, então vocês já têm uma orientação de como realizar as próximas atividades que serão entregues na segunda e terça-feira, tá? Hoje a professora está com o caderno aqui na língua portuguesa e nas ciências vocês vão ter o mesmo assunto, a mesma interpretação, então olhem com cuidado. Tá? Eu vou ler aqui para vocês, cadeia alimentar é a relação entre a matéria e a energia. Por quê? O alimento, ele traz energia para o nosso corpo, tanto é que se nós ficarmos sem comer, nós não teremos força para fazer nada. Então, a nossa alimentação é a nossa energia. E sobre energia, vocês vão estudar muito nessa próxima quinzena, ok? A cadeia alimentar, ela parece um pouco triste, mas é a natureza, gente. Nós precisamos nos alimentar e muitas vezes o nosso alimento vem de certos animais, de certas aves, entendeu? Então, não fiquem tristes a hora que vocês começarem a ler, porque as plantas são as únicas que produzem o seu próprio alimento. Então, elas não vão comer ninguém nem nada. Tá? Elas vão se alimentar através da fotossíntese, tá? Que é o recebimento da energia, a troca de oxigênio com gás carbônico, que faz com que elas produzam o próprio alimento. Nós, seres humanos, já somos diferentes. Nós temos que plantar para comer, nós temos que criar animais, criar aves para comer, certo? Então, a cadeia alimentar nada mais é que a forma com que cada ser vivo se alimenta. E para isso existe uma ordem. É essa ordem que vocês vão estudar hoje, tá? Nós teremos os produtores, que é quem produz o seu próprio alimento, que serão as plantinhas, ok? Através da fotossíntese. E teremos também os consumidores, que serão aqueles animais racionais e irracionais que consomem um animal ou outro. E de acordo com a cadeia alimentar, sempre o maior, olha a dica que a professora está dando, o maior sempre vai comer o menor, certo? Então, gente, essa é uma regrinha para a gente entender o processo da cadeia alimentar.
Mas de repente vocês vão assistir um filme que, por exemplo, um leão vai atacar um alce que é muito maior que ele, mas a habilidade do leão faz com que o alimento dele se torne o alce, tá? Vocês vão perceber na cadeia alimentar que uma cobra come um ratinho. Mas, gente, não fiquem tristes. Essa é a natureza. Todos precisam se alimentar, tá? Então, nós não podemos quebrar esse processo. Porque a partir do momento que os animais irracionais não tiverem alimentos, eles vão buscar na cidade. É essa a preocupação dos cientistas em estar sempre demonstrando o quanto é importante a preservação da natureza para que o ciclo normal da natureza continue, para que nós humanos não soframos algum mal por causa do desequilíbrio da natureza, tá? Então vocês vão estudar e vão perceber que a forma com que a cadeia alimentar ela ocorre é sempre no sentido horário. A setinha sempre vai estar apontando de acordo com o ponteiro do relógio, tá? Vocês podem comparar o desenho com o ponteiro do relógio. Ela sempre vai fazer isso aqui, ó, tá? E por que volta na plantinha, professora? Porque, de acordo com a decomposição dos animais, os nutrientes que tem nos animais ou nas próprias plantinhas, nas frutas, elas caem na terra, deixam ali seus nutrientes e a plantinha vem sugando esses nutrientes, fazendo com que elas se reproduzam e cresçam fortemente, nutridas de bons nutrientes. Por isso, o cuidado do que o que você joga na natureza é o que vai fazer acontecer com ela, dando bons frutos ou até nem dando frutos devido à má conservação do solo. Vocês vão fazer uma interpretação de texto e nessa interpretação de texto, leiam novamente para responder as perguntas. Lembrem que não sei não é resposta, principalmente quando a professora dá o texto como orientação. As perguntas nunca vão fugir do texto, tá? Isso é uma forma de vocês irem se acostumando, porque quando chegar lá no colégio, vocês vão ter textos enormes para estudar. E as perguntas serão sobre estes textos. E se vocês não tiverem interpretado, compreendido certinho como o texto está querendo transmitir a mensagem, vocês não vão saber responder. Então, não é decorar muitas vezes, é interpretar. Nós temos aqui nomeie corretamente como produtor ou consumidor secundário e terciário. Quer dizer, de acordo com a produção de alimentos, nós teremos o consumidor primário, que é aquele que se alimenta primeiro de um tipo ou de uma espécie de vegetal ou animal, e depois depois secundário e terciário. Vocês vão ver que há uma sequência na cadeia alimentar. E se algo está acontecendo errado agora, é por nossa culpa. Nós estamos causando um desequilíbrio na natureza. E muitas vezes a gente vê lá nos Estados Unidos ursos invadindo a cidade para procurar alimento. Sabe por quê? O homem tem caçado ilegalmente na floresta onde o urso mora. Porque daí lá na floresta tinha o alimento necessário para ele, tá? Então, a mensagem que a professora dá hoje é a energia através dos nossos alimentos e a preservação da natureza faz com que nós não corramos risco do que pode acontecer de mal para nós, tá bom? Se cuidarmos da natureza. Beijos, meus amores, a professora está aqui, qualquer coisa é só chamar. Ah, a professora esqueceu, adorei nossa aula do Meet ontem. Nossa conversa informal, aquela conversa no finalzinho da aula, é muito informal, muito gostosa. É muito bom saber detalhes sobre a vida de vocês, tá bom? Beijos, até mais.